Oi, gente, tudo bem com vocês? O meu nome é Sandra Gonzaga, seja muito bem-vinda ao meu canal. Gente, mais um vídeo de comprinhas da Shein. Vou mostrar umas pecinhas pra vocês. Vou fazer no mesmo formato da outra vez. Vou mostrar as peças separadas e depois eu vou mostrar as peças no corpo, compondo alguns looks, tá bom? Então vamos começar? Se você não é inscrito no canal, já se inscreve no canal, deixa um comentário aqui pra mim se você gostou das peças ou não, se você gostou do formato ou não. Deixa qualquer comentário aqui pra mim que já me ajuda bastante. Gente, estamos no rumo a 2 mil inscritos, vamos chegar a 2 milhões, a 200 mil, a o mundo, o céu é o limite pra nós, porque nós somos dessa, a gente quer vencer na vida. Então é isso. Deixa seu like pra mim, me segue lá no Instagram e vamos pro vídeo? Bora lá! Gente, vou começar mostrando. Eu hoje não tô tirando do pacotinho, porque essas roupas já estão aqui, tá bastante tempo. E eu coloquei nessa arara aqui que eu comprei. Eu comprei este casaco de. É um blazer, olha isso. Ele é um blazer muito lindo, todo forrado. Gente, a qualidade maravilhosa. Parece uma flanelazinha. O tecido é uma flanelinha. Ele é forradinho por dentro, olha só. Todo forrado, ó. Todo forrado. Tem os botõezinhos aqui. E eu vou colocar para vocês o preço aqui no vídeo, porque eu não lembro mais que eu já comprei esse aqui. Já tem tanto tempo que chegou, gente. Eu não tive tempo ainda de gravar esse vídeo. Mas eu vou colocar o link aqui embaixo e os valores que eu paguei, tá bom? Esse é um blazer que eu comprei, xadrez. Eu achei ele chiquérrimo. Vou botar aqui, como eu sempre faço, expectativa e a realidade. A foto da modelo do site e euzinha vestindo, né? Pra vocês verem como é que fica na vida real. Então, é isso. Vai ser expectativa e realidade. É um blazer bem bonito, muito bem acabado. Eu achei que o material. Eu deixei ele. Ele já até desamassou, ele tava bem amassado. Como eu coloquei nessa arara aqui, ele desamassou, mas ele veste muito bem. Eu já coloquei no corpo, já experimentei mais ou menos, mas ainda vou fazer o vídeo colocando ele na composição do look. Então, é um blazer de esse material aqui, flanelinha, todo forrado. Achei que valeu muito a pena. Vou deixar o link e os valores aqui, tá? A primeira peça foi essa, depois vou mostrar todas no corpo, expectativa e a realidade para vocês, tá bom? A segunda peça que eu comprei, gente, ai, vou mostrar pra vocês. Comprei essa meia calça aqui, não sei se vai prestar. Eu achei, quando eu comprei, ó, ela é assim, tá vendo? É uma meia calça que a gente vê aí na internet, parece que não arrebenta, que não desfia e não sei o quê. Não sei se vai me servir, porque ela é tamanho único. E ela promete ficar na cor da pele. Tipo, você bota a meia e ela fica meio assim, meio preta, meio parecendo a sua pele. E como ela é grossinha, eu acredito que ela tampe bem o frio. Então, vamos esperar. Eu achei, na verdade, na hora que eu comprei, eu achei que ela viesse com aquele pelinho aqui, que fosse bem quentinha. Ainda não achei essa com pelinho, ainda vou achar. Mas eu comprei essa daqui, vamos ver como é que fica. Essa meia calça aqui, tá? A próxima peça é o quê? Vocês lembram de um dos últimos vídeos aí que eu comprei, inspirada no vídeo da Rita Saraiva, que ela colocou, que ela comprou um vestido branco longo, que ele é meio less, e aí eu comprei também o branco. Vocês comentaram muito aqui no vídeo, até a Rita veio no meu canal e falou e deixou um comentário para mim. Um beijo, Rita, se você estiver vendo esse vídeo. Muito obrigado. Eu fui lá e comprei o preto, gente, porque esse vestido é simplesmente maravilhoso, chique. Eu achei que o custo-benefício vale muito a pena. Ele é muito arrumado. Se você colocar ele com a composição certa, com um cinto bonito, uma sandália bonita, eu acho que fica muito bem arrumado, muito chique. E aí eu comprei o preto e o branco. Agora eu tenho os dois, porque eu acho que assim, chiquérrimo quando você vai viajar, você vai pra praia, final de ano, sei lá, qualquer lugar que você vai, gente, você quer ficar chique. Você coloca um longo, que é isso aqui, ó. Ele é todo de lés, tá vendo? Ele tem os buraquinhos aqui, ó. Olha isso. Ele é maravilhoso, gente, esse vestido. Vou colocar no corpo pra você. Expectativa e realidade.
e no corpite da gatinha aqui pra vocês verem como que vai ficar, tá bom? Esse aqui, eu não comprei muitas peças, gente, porque, sinceramente, eu não tô... Eu tô com tanta roupa, gente. E assim, eu não... O YouTube não tá me pagando. Então, assim, eu não tô podendo ficar gastando pra fazer vídeo, assim, comprando roupas que eu não vou usar. Eu compro justamente o que eu gosto, que eu vou usar. Então, eu tô escolhendo a dedo as peças que eu vou comprar. São peças úteis que eu vou usar, que eu uso, que eu gosto. Eu não sou essas blogueiras aí. Uma que eu não sei nem ser blogueira. Não sou nem blogueira ainda, né, gente? Eu não sou essas meninas aí que vai comprando as coisas a Deus dará só pra fazer vídeo... E depois nem usa. Eu compro pra usar mesmo. Eu uso tudo, então é isso, tá bom? Se Deus quiser, meu canal vai crescer bastante. E daqui a pouco eu vou poder fazer isso. Aí eu vou comprar tudo que vocês me pediram. Sandra, compra tal coisa. Ó. Sandra, compra tal coisa e mostra pra nós. Aí eu vou lá e compro e mostro pra vocês, tá bom? Em nome de Jesus. Outra peça maravilhosa que eu comprei, gente, olha isso. Foi esse, aqui a gente chama waistcoat. É um coletinho pra vocês colocar por cima de uma camisa branca. Eu achei a qualidade muito bacana. Ele, eu já vesti, tá, gente? Chegou, eu já experimentei pra ver se serve. Eu dou muita sorte com os tamanhos. Ai, não falei os tamanhos, né, gente? Vou falar tamanho pra vocês aqui, ó. Meus tamanhos, vocês sabem, né, que eu visto M. Esse vestido preto foi... Ele é tamanho... M38... A meia é tamanho único. O blazer também. Eu compro M porque tudo eu sou M. Então, ó. 100% poliéster o blazer, gente. Tamanho M. Ai, não, gente. Peraí. Esse blazer, por ele ser oversize, eu comprei ele tamanho... Peraí. M, não. M. Tá aqui. M. Ele é M também. Todos os meus tamanhos é M, mas qualquer dúvida vocês podem me chamar aqui ou no Instagram que eu respondo. Esse aqui também eu comprei tamanho M. Esse coletinho aqui eu achei muito chiquezinho. Vou fazer um look pra vocês verem como que fica gracinha. E eu achei muito bacana. O material achei que valeu muito a pena. Vou ver se eu acho o branco dele também. É um tecidinho, que eu não sei o nome, mas assim, é um tecidinho gostoso. É um tecidinho bom, não é um tecido ruim. Então, achei que valeu bastante, tá? Então, é isso. Vou mostrar a expectativa e realidade pra vocês. E tem essa jaqueta, gente. Essa jaqueta, olha que jaqueta. É uma tipo uma jaqueta bomber. Ela tava numa... é uma linha nova da Shein. Tava escrito Daisy. Aqui, ó. Daisy. Tamanho L. Por quê? As modelos que estavam vestindo isso aqui era tudo chinesa, parece. E as chinesas são muito pequenininhas. Eu falei, não vou comprar o M porque eu tenho medo de vir e ficar pequeno. Aí eu comprei logo o L. É uma jaquetinha de couro. E aí ela tem o punho aqui, tá vendo? Tem esse punho aqui, tem um punho aqui. E eu achei ela tão estilosa, tão chique. Ela é marrom, ela é forrada por dentro. Achei o acabamento muito bom dessa linha Daisy. Ó, muito bem acabada. É de couro fake, né, gente? Não é couro verdadeiro. Mas eu achei que valeu muito a pena. E achei muito estilosa. Vou mostrar pra vocês aí expectativa e realidade. E vou montar um lookinho no corpo com ela pra vocês verem. Tá? Então é isso. Tamanho L. Essa eu peguei maior por causa disso. Quando vocês verem que a modelo é chinesa, muito magrinha, você já pode pedir um tamanho menor, maior, porque senão vai ficar pequeno, porque elas são muito miudinhas. Eu sei, gente, porque aqui na Austrália a gente estuda com esse pessoal asiático, elas são miudinhas, elas não têm corpo, elas não têm bunda, elas não têm nada, elas são magrinhas mesmo. Então, pode pedir maior, porque senão vai dar ruim. Então, fica a dica. Aí, a última peça que eu comprei foi um sapato, eu sempre compro sapato, né, gente? Eu comprei uma, não gostei. Não gostei, vou mostrar pra vocês no pé porque eu não gostei. Eu comprei essa papete aqui. No site eu achei ela linda, maravilhosa, só que na hora que eu cheguei aqui, não achei que ela não calçou bem. Eu vou mostrar pra vocês, ela fica larga no pé, assim, e não dá pra ajustar. Eu vou tentar furar mais um buraco aqui nela aqui, ó. Vou tentar fazer até isso hoje pra eu poder usar. E aí ela tem essa plataforma assim, ela é bonita, só que eu...
não fui feliz nessa compra. Não achei que... Eu não gostei. Não gostei, tá muito largo. Meu pé tá dançando aqui dentro. Vou ter que furar mais. Fiquei chateada com isso, mas vou tentar ainda fazer usar, tá? Vou mostrar pra vocês no pé como é que vai ficar. E é isso. Então, as minhas comprinhas... Não comprei muitas coisas por causa disso. Vou fazer uma outra compra agora, mas... Comprei só mesmo que eu achei que eu ia precisar. Eu achei que essa papete aqui ia ser útil, mas eu arrependi de ter comprado ela. Joguei dinheiro fora, não vou usar. É uma coisa que eu não vou usar, não acho que vai ser confortável. Então, às vezes é melhor você comprar numa loja aí do Brasil mesmo, uma lojinha aí, uma Arez, uma Moleca, alguma coisa assim, do que comprar na Shein, porque não é confortável e arriscado. Então, minha dica. Vou montar os looks pra vocês e já volto mostrando tudo bonitinho, tá? Beijos, tchau! Gente, então vamos começar. Vou mostrar pra vocês aqui o look, como que ficou com o blazer. Olha como é que ele veste bem. É um blazer mais oversizezinho, mais alongado, ó. Bem invernal mesmo. Coloquei com escarpão, coloquei com a roupa que eu já tava aqui. Só pra vocês visualizarem. Como que ele é lindo, a bolsinha pro inverno. Então, ó, ele é bem lindo, bem acabadinho. Tem dois botõezinhos aqui, dá pra fechar, ó. Esse é tamanho M, gente, ó, dá pra vocês terem uma noção como que ele ficou no meu corpo. Se você quiser ele menor, eu pra mim é o tamanho M, mas se você quiser menor, tudo bem, ou maior. Mas eu acho que o M ficou perfeito. Ele veste muito bem. A única coisa que eu não gostei dele é que quando você puxa aqui, ó, o forro fica aparecendo. Mas aí você tem que ajeitar. Ó, tá vendo? Ó, o forro fica aparecendo. Então, peraí. Você ajeita aqui. Ai, gente, desculpa a tremedeira aí. Peraí, porque fazer as coisas com uma mão só não é fácil. Ó. É esse o resultado. Tá super aprovado. Veste super bem. Achei que valeu muito a pena pelo preço. E ele é quentinho. Tem esses dois bolsinhos aqui, ó. Achei ele bem lindo. Então, aprovado. Shein, me nota, minha filha. Vamos crescer esse canal aí, gente, pra essa Shein me notar. Gostaram? Gente, olha esse vestido. Tô sem sutiã, tô sem nada, ó. Olha como que ele é lindo. Eu tenho 1,65m. Se você for mais alta que eu, ele vai ficar ótimo. Agora, se você for mais baixa que eu, com rasteirinha, ele vai arrastar bastante. Porque ele já tá lá, ó, já tá encostando no chão, ó. Tá dando pra ver? Eu tô de rasteirinha, olha aqui, ó, coloquei uma rasteirinha. Ele vai arrastar no chão. Não acho que seja um problema, você pode usar ele solto assim, sem nada. Ou você pode colocar um saltinho, ou uma espadrille, ou alguma coisa. E ele aqui no pescoço, você pode ajustar. Se você for mais alta, você deixa desce mais um pouquinho, porque ele é de amarrar aqui no pescoço. Aí você desce um pouquinho. Como eu sou baixa, eu juntei ele bem aqui perto do rente no pescoço, ó. Que ele subiu um pouquinho, ó. Tamanho M, ficou certinho, tô sem sutiã. E ele veste super lindo, super maravilhoso. Vou colocar ele aqui com o cinto pra vocês verem como é que fica. E vou colocar com aquela papete também pra vocês terem uma noção, tá bom? Mas ele tá muito maravilhoso. Esse vestido é muito chique, gente. Imagina, viajando com isso. Muito chique, né? Olha, uma bolsinha de palha maravilhosa na praia. É isso, aprovado. Ó, uma outra proposta com o vestido. Coloquei um cinto pra ajustar, porque aí ele já fica, você bota ele na altura que você quer. Ó, se você for muito baixinha e não quiser cortar, gente, porque não dá pra cortar. Esse vestido aqui, se você for baixinha e ele ficar curto, ou você vai ter que usar de salto, porque ele tem uma barra muito bonita aqui. Se você tirar essa barra, não vai prestar, então... Não aconselho a cortar. Então, ou você usa de cinto assim, levantando ele, ou você usa com saltinho. Vou mostrar pra vocês a papete, ó.
Ela é bonita, ela é linda, só que ela tá dançando no meu pé, tá muito bambo, meu pé tá meio, sabe? Eu vou tentar furar mais buraquinho ali pra ver se ele fica, mas ela encaixa direitinho no pé. Eu só não gostei, é porque eu acho que eu não vou gostar mesmo da tal da papete. Eu comprei essa pra experimentar, mas eu não sei se eu sou a pessoa da papete. Mas se você é a pessoa da papete, talvez você goste. Ó, meu pé tá dançando lá, ó. Tá muito bambo. Sabe, na hora que eu ando, ela tá bamba. Então é isso. Outra proposta com a papete, pra quem gosta. Eu prefiro uma rasteirinha ou um saltinho de bloco. Mas se você gosta, é o gosto do freguês. Esse vestido, gente, é simplesmente perfeito, tá? Aprovado, Shein. Gente, para tudo nessa jaqueta. Essa jaqueta é maravilhosa demais. Olha isso. Tamanho L, tamanho grande. Porque ela é meio, ó, ela é meio oversizezinha. Não precisa ficar muito justinha. Dei um trucão aqui. Coloquei a gola dela. Não dá pra usar muito abertinha, mas aqui, ó. Aí você dobra aqui. Veste super bem. Coloquei com a mesma base que eu tava antes na outra roupa. Ó, de scarpin, mas vai com bota, vai com leg, vai com qualquer coisa. O intuito aqui é mostrar a jaqueta com o corpo, gente. Eu achei lindíssima. Olha só, veste super bem. É um corinho bem macio, bem gostoso, bem leve, sabe? Achei que valeu muito a pena pelo preço. Só fica essa dica aí, não compra seu tamanho, compra um tamanho maior pra poder ficar bacana. Ó, veste muito bem. Gostaram? Tá aprovada! Gente, vim mostrar pra vocês o colete e a meia. Ó, fiz essa composição aqui, olha só. A meia, simplesmente maravilhosa. O tamanho único serviu. Eu tenho a bunda grande, tá, gente? Eu sou um M bunda grande. Então, assim, ela vestiu super bem, tá confortável. Não acho que vai ser aquela meia que vai descer. E ela, gente, ela tem um fundo de pele, tá vendo? Ela não fica toda preta. E eu acho que é uma qualidade muito boa. Não vai ser uma meia que vá. Não vou arriscar muito, não, né, gente? Que vá estragar com facilidade, não. Ela tem um fundinho. Eu coloquei com um shortinho de couro que eu comprei na Zara. Esse só shortinho da Zara. E o coturno. Olha só. Aí coloquei a camisa branca e o colete. Achei que ficou super chique. Super chique, super sofisticado. Achei muito lindo. O que vocês acharam? Usariam? Gostaram? Eu achei muito lindo essa produção. Então, ó, o colete M vestiu super bem, certinho no corpo, nada marcando. Achei maravilhoso. E aí, aqui, gente, o céu é o limite. Vocês podem trocar a parte de baixo, pode fazer a composição que vocês quiserem. Eu montei essa composição só para mostrar as peças mesmo no corpo. Então é isso. Gente, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado desse formato, nesse lugar aqui que eu tô gravando hoje, que é um lugar novo. Deixa aqui nos comentários para mim se vocês gostaram, se quer que mude alguma coisa. E é isso. Me segue no Instagram e até o próximo. Tchau!